tarde do segundo dia de travessia. Como estão as previsões aí? Precisamos chegar às 4 da manhã. Ai. Depois de todos os meus avançados cálculos matemáticos para chegar de dia. A gente sempre chega de madrugada. A gente está sempre tendo que fazer espera. Se enrolar para a gente sempre chegar antes. Mas tá bom. Tá calmo, tá com ventinho legal. Pelejando, 8 nós de vento, pelejando assim. Ah, muito bom. Bendita Cold Zero. É, viu? A gente brigou tanto com ela, agora já tá ficando craque na Cold Zero. Ai, tu fez uma cabaninha. Sim, o sol tá me cozinhando. Ai, ficou linda. Uma cabaninha Yogi. Agora que eu vi. Tem verde e tem vermelho na bandeira. Ah, tá aí? Direito é Itália, do lado esquerdo é França. Legal. A gente está passando pelo Estreito de Bonifácio. Aqui na direita a gente tem a Sardenha, que é para onde nós estamos indo. Ali à esquerda, a Córcega. Essa região aqui é uma região onde os seguros de barco não cobrem. Se acontecer alguma coisa aqui, a gente não tem cobertura do seguro. Isso aí acontece porque é uma região onde acontecem muitos naufrágios. Existe um vento, que é o vento Mistral, e ele sopra muito forte, e ele é forte demais, então pode acontecer esses naufrágios ou algum problema. Uma região que a gente evita, a gente tem que cuidar muito a meteorologia, a previsão do tempo, na hora de passar. Para nós está sendo muito legal, porque está incrível, o mar está calminho, o vento está bom, é pouco vento, tanto é que a gente está usando essa vela aqui, que é uma vela que a gente usa para quando o vento é fraco, ela faz o barco andar mais. A gente cuidou muito, porque existe ainda uma previsão de entrar esse vento Mistral, provavelmente terça-feira, hoje é sábado. E a nossa intenção era passar o canal antes do vento entrar, para que a gente já esteja numa ancoragem abrigado, já lá na Sardenha, na hora que chegar esse vento. E para nós o Estreito de Bonifácio está tranquilo. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Coragem lá em Lítia, acho que é Lítia o que se diz, e aqui do lado é a Sardenha, e aqui, está mexido, do outro lado são ilhas, chama Ilha Sparte.
Aqui a gente tem um Yacht Club, que é o Yacht Club Porto Rafael. E esse morro aqui da Sardenha, lá o farol. Lá tem o farol. Todo morro cheio de casa, muitas casas bonitas, acho que com um condomínio. E ali o Yacht Club Porto Rafael. Daqui tá saindo tanto barco, bote, veleiro, que é um tráfego enorme. Eles chegam a se atravessar na frente do barco. É um movimento gigante. É um lugar que a gente não pode ancorar sem autorização, não pode passar a noite sem ter uma autorização, mas a gente pode passar o dia. E tá lotado, né? Como tudo aqui na Sardenha, tá tudo lotado, tudo com muito movimento. Mas diz que é um dos lugares mais lindos que tem por aqui. Vamos ver se a gente consegue um lugar para ancorar e se a gente consegue dar uma explorada. Como a gente não tem como parar o bote, não tem como ir em nenhuma das duas praias, a gente está segurando o bote enquanto o Henrique e a Carolina vão lá até a praia, nadando. E eles seguraram o bote enquanto eu e o Márcio fomos. E é assim que a gente tem que fazer, né? A única coisa que a gente ficou chateada é que a gente não trouxe o snorkel, porque é muito bonito o fundo, a gente enxerga os peixes aqui de cima. Todo mundo está nadando com snorkel aqui. As duas praias, que são bem pequenininhas, estão super cheias, bastante cheias, só que todas as pessoas que estão aqui vieram de bote. Então tem vários botes que a gente vê que são botes que são alugados, o pessoal traz a pessoa na praia, fica no bote esperando enquanto o pessoal vai na praia e depois leva de volta. E muita gente, assim, é piquenique aqui no bote, todo mundo comendo, todo mundo dentro do bote ou pulando na água. Mas é diferente, e a água é linda, né? Essa é a definição de muvuca. Isto é muvuca. Valeu por conhecer, né? Tudo mais. Valeu olhar, conhecer, mas vamos embora daqui. E onde é que é o lugar do rancho? É só copiar dos velejadores vizinhos ali, ó. O que a gente achou? Mussarela de búfala vegana. Ricota vegana. Ai, que alegria! Vegetal, o que é? O que é vegetal?
Mãe, eu não sei o que é, mas tá escrito débito vegano, leva. Cheio de pedra os dois lados. Essas poitas dos iates não estão marcadas na carta da Mindy, só do Navionics. Esse veleiro está tentando nos ultrapassar no motor, por Boreste. Esse iate tentando ultrapassar por Bomborda e a gente não tem como arribar mais, estou no limite aqui. Então, vamos indo. Tem muito iate aqui, né? Muito. Agora vamos ver se tem um lugar para o barquinho de pobre ali. Nesse caso. Eu não tô vendo. Então a gente tá numa ancoragem que é uma ancoragem onde ficam muitos mega iates. Aqui do lado, onde a gente tentou ancorar antes, assim, contando por cima, 18 mega iates gigantescos e todos em poitas, umas poitas enormes que tem para barcos de mais de 300 metros. Aqui a gente consegue ficar na âncora. Quando a gente chegou tinha muita lancha e agora a gente já viu como é que é o esquema aqui. Chega de tardezinha, as lanchas vão embora, então elas já foram, ficaram alguns veleiros e alguns mega iates. Então aqui, essa é a cala de Volpe, é uma parte logo depois da Costa da Esmeralda, que é essa região da Sardenha que é super mega valorizada, assim, onde tem muitos os milionários, assim, os famosos estão lá. E aqui agora tá bem tranquilo. Embora entre um swell forte aqui, o barco balança muito, a ponto de a gente ter que amarrar as coisas. Até não é uma ancoragem muito legal de ficar, porque balança bastante. Hoje tá mais fresquinho, não tá tão calor que nem nos outros dias. Até porque hoje já choveu e tal. Não tá nublado, né? Tá lindo, mas de manhã amanheceu nublado, tem um pouquinho de nuvem. Mas dá pra aproveitar, a água é bonita aqui também. Também tem a Posidônia. E o céu tá lindo, né? Eu quis filmar porque achei o céu muito bonito. As nuvens, as cores, tá muito legal. Essa pedra gigantesca é o Cabo Figari, na costa nordeste da Sardenha. A intenção é cruzar e ficar no lado sul. Ele é uma ponta, assim, ó. Acho que dá pra ver. E entrar nesse outro golfo aqui, que é Golfo Degliarante. Porque, como tá ventando no norte, com 14, 15 nós, tá entrando num swell aqui desse lado. Eu acho que do lado de lá vai estar bem mais abrigado. Tem bastante barco, tem que ver que tipo de barco que é, porque a gente já viu que várias ancoragens aqui são só mega iates, poitas, vagas, e os pequenininhos não tem vez ali. Vamos avaliar quando a gente chegar lá. Thank you.
adianta ter roupa boa, né? Olha aí. A cidade aqui é um capricho, a coisa mais linda, super charmosa, mas tudo fechado agora. A gente está aqui meio-dia, as coisas abrem a partir das 15 horas, alguns restaurantes e bares só de noite, a sorveteria só depois das 3. Então não vale muito a pena caminhar agora, tá um sol forte e tá tudo fechado, absolutamente tudo fechado, mas é um charme, muito show. Vai, amor! Ai, que delícia! Termina o dia aqui e a gente tá indo pra cidade passear um pouquinho, arrumadinhos. Vamos ver como é que é essa cidade da noite. Que charme esse lugar, hein? Só coisa fina, só coisa chique. Só chiqueza. Por isso nós estamos aqui, né? Estamos em casa. Nós estamos numa cidadezinha aqui na costa da Sardenha chamada Golfo de Gliarance. Hoje é sábado, então ó, música da cidade toda. Agora tá acontecendo alguma coisa. Eu não sei o que, que é. A sereia, vamos ver. Te falei que essa cidade é muito legal. Abre ali, abre ali. Onde é que a gente vai ver uma sereia? Que legal isso aqui, cara. É estranho. É legal. Estamos saindo do Golfo de Gliarance em direção a Roma. Esse lugar aqui é bacana porque ele tá bem numa linha reta com Roma, assim, na nossa rota. A gente vai direto pra Roma. Então a gente vai assim mesmo, mesmo sem vento, já colocamos a Gold Zero. E vamos motorar se precisar, vai ter que ser assim. Vamos chegar em Roma amanhã pela manhã, porque a nossa intenção é deixar o barco na marina e ir pra cidade conhecer, porque o Henrique e a Carol querem muito conhecer a cidade, né? Então a gente vai fazer bem, vai ser bem turistão mesmo, assim. E é monumento, museu, vai ser isso aí, vão ser uns 3, 4 dias só de cidade, assim. Vamos aproveitar aí. Vamos ver o que nos aguarda essa viagem.